Dia de sol, dia bom pra gente dar um rolê de moto. Como é que tá o cabelo, Maurício? Tá ruim. Tá ruim? Tá. Ficou aquela penugemzinha aqui assim, ó. Tipo a calopsita? É. Dia de sol, dia de dar um rolê de moto. Dia de pegar uma estrada, mas dia de fazer um treino também. Vocês estão enjoados, hein? Estamos enjoados. Tá enjoado, hein, Fuvel? Deixa pra coach. Ó, Linari, ele não tá enjoado, hein, filho? Ó, ó, ó! Desgramado de sono, velho! Ô, oh, vai largar esse pneu aí. Do Vitão, esse daí, do ó. Do Capial, ó. A gente tá magoado. Salve, Vite. Salve. Salve, Gnomeiro. Tá bem? Salve, Cabeleira. É o Gnomeiro e Cabeleira. É a dupla sertaneja. Sertaneja, pai. Gnomeiro e Cabeleira. Tomando cabelo. Salve, Betão. Mauricião, tem que pegar, marcar o Shimbuya. O Shimbuya fazer o projeto pra moto do Cariani ficar assim também, né? É. Tem que... Vou marcar todo mundo o Shimbuya lá no Instagram dele aí pra ele fazer um projeto na moto do Cariani, né? Shimbuya, por favor, faz aquela minha moto que ela vai ficar top, velho. Mostra a foto de como é que ela pode ficar. Salve, Ciclope. Vai treinar o quê? Transformar a mobilete. Nossa. Tem peso pra esse cara pra treinar a perna aqui, Rossi? Salve, Lala. Suave. Já aviso o Betão que a barra vai entortar hoje. Ela já tá torta dos terra. Já tá torta dos terra. Eu desentorto hoje. O chão tá pesado, até agora, né? Tava tipo... Tava um shine em volta dele. Do assim. Crepúsculo. Ele tava no sol. A cor é igual. A cor é igual. Agora não saiu o brilho de diamante. O que você vai treinar? Braço. Perna. Perna. Eu vou treinar a perna, mas não vou treinar com um ninja. Ah, sacanagem. Tá? Você vai treinar o quê, filho? Braço. Filho, você vai treinar o quê? Ombro. Ombro. De novo, já? Sim. Já fez tudo, já? Não, ombro e peito. A perna tá dando uma descansada com as lombar. Tá. Você vai treinar o quê? Primeiro, filho. A gente aqui no canal. É o Guinomeira e o Cabeleira. É a dupla sertaneja. Bom, esse aqui é o Hans, é o treinador que fez o meu primeiro campeonato, né? Ele que me ajudou. Então, ele conseguiu fazer com que eu subisse os palcos a primeira vez. E eu seu primeiro treinador? Meu primeiro treinador, isso. Tá com você até hoje. Sim, porque sim. Porque se ele te ajuda, ele tá no time e faz parte da gente. Então, seja bem... Qual é o nome dele? Hans. Hans, seja bem-vindo aí. Você é um cara fera e é uma satisfação ter você aqui com a gente. Já está intimado a fazer parte do time do CT aqui. Pode deixar que lá no Guarujá eu tô cuidando do menino. Boa, isso aí, aqui é uma equipe. Isso aí. Você lá, vai treinar o quê? Quadríceps e abdômen. Pronto, ninja. Já arrumei um parceiro de treino pra você. Essa doida aqui gosta de carregar peso. Entendeu? Então conhece tá lá. O treino já. Hã? Conhece o treino. Já vi já você treinando com ela. Você pra coach vai treinar o quê? Perna. O tiozão. Do estilo cigano? Eu sou velho. É, vamos ser o treino dos velhos. Eu e ele vamos treinar, entendeu? A terceira idade contra a juventude. Vocês vão jogar bocha. Vamos ver então. Esse é bom um jogo de bote, hein? Ia ser da hora, hein? Não, eu quero ver o jogo que você perde. Desgramado. Desgramado não perde jogo nenhum. Vai lá na Mansão Maromba, rouba as pipas dos moleques e tudo. Desce na sinuca, pega o dinheiro de todos os caras na sinuca. É, velho? Ontem eu perdi uma, porque esse safado todo ganhou de mim na cagada, velho. Vamos perceber que você comeu cada vez mais forte. Não, não, um costelão do Outback. Eles são proprietários de mim. Não aguentou, filho? É gigante. Nunca tinha visto aquele. O que foi que você tá meio quietão? Tá tudo bem? Tô bem. É que eu tava com sono. Tava com sono? Tava. Você tava dormindo? Tava dormindo. Tava dormindo, me acordaram. Então tá bom. Betão! E você vai treinar o quê? Vai treinar a perna com a gente, Betão? Ó, ninja! É um cara bom pra você treinar a perna com ele. Entendeu?
Muzi liberou foi semana passada treinar a perna. Só 6 meses sem treinar a perna. Pô, aí o Muzi libera você pra treinar a perna e ele te devolve pro Muzi. Mas chegou a cadeira de roda, né? É, então, você voltar de cadeira de roda pro Muzi cuidar de você. Você filmou o acessório do Capial aí, ó? Capial, ó, esse aqui é pra você, tá? Você reclamou que você é do CrossFit e não tinha um pneu pra você pular. Betão trouxe aqui um pneu aqui pra você rolar, pular. Tá bom? Isso aqui é pra você, tá, Capial? O quê? Pra morder também. Pra morder também. Sabe o negócio que eu trouxe? Ah. Eu trouxe aquela fita métrica. Fita métrica? Quem será que tem o maior braço aí da galera? O maior Pode. Pescoço? O maior panturrilha? O maior pescoço eu acho que é o Ninja. Pescoço? Da panturrilha é do Ramon. Eu acho que é do Ramon. Eu acho que é a sua maior. Não, eu não treino, nem tô treinando panturrilha. Mas eu acho que a sua é maior. Não, mas nem treino. Antebraço. Vamos fazer o teste, ó. Vou medir a panturrilha, medir o braço do Horse. O Horse deve ter mais de 50 de braço. Mas você é louco? Claro. Eu? Humildade, oh, meu Deus, humildade, a humildade é total. 50, vamos fazer o seguinte. Vamos fazer o seguinte. Vou medir o braço frio, que eles vão treinar braço. No final do treino de braço, vamos ver o pump que o Horse chegou no braço. Pode ser, Horse? Medir a panturrilha do Ramon, meça a minha panturrilha. A gente mede a panturrilha do Fih. Do Fulvio? O Fulvio. E a da Lala? Cadê a pantula, Lala? Eu ganho do Fih. Com certeza. Com certeza. Não ri não você é inscrito aí do canal, porque ela também ganha da sua, viu? Medidas, ela não sabe. Não sabe? Vou medir suas pernas, Ângel. Olha os pernas, mas faz, dá uma pra melhor caminho. Deixa eu treinar pra dar um Isso porque ela não treina a perna como ela gostaria, tá? Não treina a perna. Pega a fita métrica lá, Mauricião, que a gente tem que treinar, eu quero medir aqui. Olha que legal, gente. Recebi do William, um seguidor, fã do canal. Olha que linda a peça que ele fez. William, obrigado pelo carinho. Isso aqui não tem preço, gente. Porque isso aqui é um carinho, olha. Que não tem preço. Vem aqui, ó. Com uma carta que eu vou guardar com muito carinho. William, isso daqui. Essa carta, as lembranças, as homenagens que vocês fazem pra nós, não tem preço. Obrigado, viu? Você precisa na onde, mulher? Tá, então tem que falar aí que vai medir sem pump. Ah. Ó, põe a perna assim. Essa coisa. A que você prefere. Ah, eu acho que é igual. Bom, acho que essa a luz fita... tá boa, Maurício, aqui? A luz tá boa, acho que essa fita não vai dar certo. Também acho que não vai dar pequena. Certo. Pequena. Lembra a cabeça. Não, ninguém tem essa medida aí não, Renato. Ninguém. Ninguém tem? Não. Cacete, 62 de coxa. Senta no tá pão. 62. Ô, Horse! A Angela tem 62 de coxa. Sem contração. Perna na outra, assim, ó. Sem pão. Vamos ver depois do treino como é que vai ficar, será? Você vai treinar a perna? Depois vamos medir. Depois a gente vai medir o treino. E agora eu vou Nossa, você vai treinar com a Tati, você vai acabar com a Tati. Nossa senhora. Hoje agora minha mulher não vai andar. Tati, agora eu preciso me matar, ó. Quanto de pump que tem que dar pra ser um treino 62 bom? De coxa. Sem pump. Sem pump. Vamos panturrilha. Dá uns 2, 3 A panturrilha sua, filho. 42, certo? Falou. 42. Acho que ele tá. Aí Amor, sim. Tá crescendo. Ele tem mais do que eu, já avisando. Ah, para, filho. Você é um cara completinho, filho. Fica tranquilo. Vamos ver. Panturrilha do Ramon. 44,5. 44,5 de panturrilha. Aqui o pariu, panturrilha grande do caramba. A minha eu não treino panturrilha. E a panturrilha parece ser grande porque ela é muito seca, parece assim, não tem retenção. Aí parece ser maior. Segura aí. Vai dar uns 42 também, não deu? 43. 43. 43. Não, não. Mas tá a escritura é muito mais seca Vem daí, do que o Gnome. É, do Gnome é 80. Dá 1 quilômetro de panturrilha. Vai dar bastante também. Pera aí, segura. 47. Não, 50 aí. Não, é aqui, ó. 40. 47. É. Não chamou de não. Ele é panturrilha, hein, velho? É porque eu tava sem treinar, que eu já tinha 51. Eu também, mas se eu treinar minha panturrilha, vem, mas
48 de panturrilha é panturrilha. 51? O seu braço já mediu. 51 já. Na época de preparação. É, não era pra você medir sua era panturrilha. Bíceps, sai fora daqui. Era bíceps, sua panturrilha, entendeu? Você engoliu nós na panturrilha e batou. Não era pra medir a panturrilha. Por que você inventou essa medir a panturrilha dele, filho? Foi ele que inventou. Tirou nossa alegria. Vai fazer assim com o braço. Esse ou esse? Qual que você gosta? Qual que você gosta? Os dois? Os dois são bons, mas esse aqui, ó, esse aqui é bonito. Vamos de os dois. Aí vai, a gente vê a simetria. Legal. Engraçado, né? Vou falar pra vocês, os entendedores da internet, tá? Cada braço tem um formato. Tem gente que tem o braço com a inserção longa, que vem aqui. Tem pessoas que têm o braço com a inserção mais curta e o bíceps fica mais bicudo. O meu tem inserção curta e o do Horst tem uma inserção muito curta. Por isso que forma esse bico. Esse bico. Só que o que é legal nesse bico? No duplo bíceps de costa, você forma um segundo pico, igual do Eduardo Correia. Sim. Eduardo Correia no duplo bíceps de costa, parece que tem uma montanha em cima da montanha, né? Vai, trava. Passa de ao contrário, né? É porque assim ele consegue ele medir idade. Ele tem que dar toda a volta em você, na órbita. 52. Me adia esse agora, professor, eu tô torto. Não é. Não é. Travou? 52. Frio! Vamos medir no final? Vamos. Pra ver o pump? Você já tem um estímulo a mais pra fazer um baita treino. 52 frio, cara. Eu acho, quem acha? Eu acho que o braço do Horst vai ficar com 55 quente. Acho que 54. Eu acho que 55 dá pra ganhar 3 centímetros fácil. Sabe por quê? É bíceps e tríceps. Chega aí, ninja. O que vai medir? Pescoço. Pescoço. Pescoço, ninja, deixa eu ver. Eu lembro do Giga, tinha 62. Nossa. De pescoço, lembra? Eu chego lá. 62 ou 52? É 52? Eu não lembro. Tem um vídeo que a gente fez. 52? 52? Maurício procura lá. 43,5. Mas o braço dele é grande também. Faz assim, ô ninja. O braço dele é grande, velho. Puta que pariu, velho. Mano, não pode ser. Tá errado isso aqui. Quanto? Não, trava, levanta. 50,5, velho. É grande também o braço do bicho, velho. Então nem entra nessa melgada aí, de novo, não. Não, o senhor a gente já mediu, lembra? O senhor já mediu. 4 centímetros no treino de braço. Você entrou com 48, saiu com 52. Na oclusão, né? A gente usou até a oclusão vascular pra aumentar o pump. Chega aí, Gui. Mide o braço do Gui. Deixa eu ver, filho. Braço bonito, hein? Ó, o gnomo, olha como é interessante. Ó, o gnomo já tem um outro formato de braço, inserção longa, ó. Então ele não forma o bico, mas olha como fica bonito. O tempo todo o braço dele parece cheio. Puxa aqui, ó, mas não tem aquele bico, porque a inserção dele é mais longa. Eu acho que ele mede do jeito mais difícil, que ele dá toda a volta. Trava, filho. Vai força, faz força. Peraí. 44. Baita braço, hein? 1,66m. Você é louco. Fulvião, a galera quer saber da sua vida, Fulvio. Vem cá. Por quê? Medir a braceta do Fulvio. O Fulvio tá usando as calças igual do tiozão, ó. Já falei pra você, Maurício. Você não treina a perna. É. A calça do Horst também é de moletom. Ele tá de 46. Ó, oh, Fulvião, tá chegando no 50 também, Fulvião. Vamos treinar pra ver como é que vai ser o pump? Bora! Bora! Rapidinho eu vou bater esses 55, mano. A jato. Ed aí. Fazer igual eu faço com o tiozão, ó. Que roubar, ó. Você não fez isso comigo, não. Não deve pra 52. São 62. Boa. Quanto? 62. Ó. 62, mesma perna da Ângela. Quanto vira? Ó, a capa tem de boa. Pode deixar ela assim. Sobe. Aí. Tem uma treta aí? Tem, daqui. Tem uma treta. 41. As mulheres daqui, meu mano. Tem que tomar cuidado. Entendeu? As mulheres daqui é brava.
62 de coxa. O sonho dos meninos é ter 62 de coxa. Você é inscrito no canal. Não tem 41 de panturrilha. Não tem 62 de coxa. Calma. Você vai chegar lá. Isso é uma trena pra medir a altura. Não dá fita métrica, não dá não. Tudo bom, gente? Ô, gnomo! Maurício, é um monstro? Como você tá? Vem cá, irmão gêmeo. Vem pra cá. Irmão gêmeo. Qual é aquele filme? Do Danny DeVito e do Arnold Schwarzenegger? É irmão gêmeos? Ah, moleque. A diferença de altura. Mas moleque aqui é zica, hein? Vou chegar. Aqui é um achado, hein, carinha? Você tem de altura? Eu tenho dois. 2 metros de altura, velho. Mas beleza. Olha o tamanho do metro. Você é louco, mano. Olha o tamanho da trena. Uma coisa que eu queria medir em você. Ixi. Circunferência. Minha menina tá ali, ó. Calma, você não entendeu. E aí, Horst? Não entendi por quê. Minha viagem. E aí, Tati? Me ajuda? Eu falei, uma coisa que eu queria medir em você, vocês entenderam outra coisa? Não. Ó, deixa eu falar. Você não tá com essa moral toda. Tô brincando. Eu quero medir, sabe o quê? O tamanho da sua cabeça. Da minha cabeça? Mano, não tem boné pra você. Porra, mano. Não tem boné. Moral, não, olha isso. Mas vamos analisar. Primeiro, senta aí, porque não dá pra alcançar. Não que eu sei. Senta aqui, ó. Senta aqui, ó. Você vai medir minha cabeça mesmo? Vou medir a tua cabeça e a do Felipe, a cabeça normal. Vamos ver se ele... Porra, mano. Eu achei que o cara ia me dar boas-vindas. Como é que você tá? Tudo bem? 20... Não, ele tem 62... 61,5. 61,5. Mas é proporcional ao corpo, né? De cabeça. Chega aí, filho. A sua cabeça é do tamanho da coxa da Ângela. O quê? Da Ângela. Ah, então tô bem na fita. Coxa da Ângela. Medir a cabeça do ser humano. Ele tem 61,5 de cabeça, velho. Sou neto de baiano. Vamos ver. O normal de uma cabeça. Quanto mede uma cabeça normalmente? 54,5. Ah, mas a altura. Você aí. É overall com cabeça grande, entendeu? Overall. Olha como o cara me introduz na internet. Que moral, mano. Parece a lancha do Roberto Carlos, o tênis dele, tu viu, pai? 62 de crânio. Mas, ó, a 2 metros tá bom, né? Qual? Esse ou do Goku? Ah, é verdade, do Goku, né, moleque? Não, mas eu sou canhoto, tem influência ou não? Qual o braço que você prefere? Aqui pra dar uma valorizada na tatu, né? Então bora. Não, mas o pique é aqui no olhinho do Goku. Aí, aqui, ó. Ah, você que escolhe. Trava, vai força. 50,5. Bonito. Vamos ver o canhoto, eu sou o canhoto. Aproveitar, fazendo avaliação de físico. 50,5. Já dá pra entrar no CT? Tá simétrico. Já dá pra entrar no CT. Moleque. Prazer estar aqui, tá? Gente, licença aí, Maurício. Valeu, Carlão. Valeu, Maurício. Você é top. Vou medir a cintura. Ah! A cintura? Aí a canela. Aí eu tenho o sofá do corpo. Lógico. É, né, canela, mano? Vai medir nossa cintura, top. Aí, medir a cintura do Maurício. Medir a cintura do Maurício me traz uma trena de 3 metros. 2 metros não dá. Quadrado. Esse tem mais pescoço que 47 pescoços. Chegou o braço frio. Mano, o bicho tem um braço bonito, velho. O bicho tem um braço bonito. A inserção dele é longa. Não, é possível porque ele tem 1,60 e pouco. O bicho tem um braço, velho. Puxa, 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 puxa. Vou jogar aí pra você, Maurício. Quanto que deu o pescoço do ninja? 49 de braço frio. Quanto que deu o cara tem 1 metro... Você tem 1,40 e quanto? 1,35. O pescoço do ninja deu 47. Deixa eu medir aqui. Hã? O pescoço do ninja tinha dado 47. 52 de pescoço. 52? Ou 52 era do Giga? É do Giga. Tá aí, tá aí. Não, tá com trem. Vamos ver se tem o pump ou não. Vamos ver. Aí. Travou? Vamos pular pra cima? Aí. Eu. Peraí. 64. 2 centímetros de pano. Tá detalhe, bom. Tá? Ângela, faz favor pra mim. Faz assim. Que agora tá totalmente retido. Mas é só músculo. Não tem retenção. Agora não dá mais. Ela não consegue nem contrair porque tá perdendo. E olha que interessante o vasto lateral dela e vasto medial junto na inserção final, né? É muito grande. 49. 49. Aqui, ó. Aqui é o lugar mais estreito da sua perna. É aqui.
entre o final do vasto lateral e o vasto medial. O vasto lateral dela acaba lá em cima do joelho, né? Não é tem aquela. Olha o joelho, ó. O joelho some. Joelho. É um vasto lateral completo, né? Parece que a patela dela saiu do lugar. Ângela, quantos anos de treino? 18. Quantos títulos conquistados? 56. Quantos títulos overall? Uns 25. Vai humilhar outro assim também, né? Não, não, ainda falta, não esquei tudo, Renato. Você merece. Quem não sabe a história da Ângela não conhece nada do fisiculturismo feminino, tá? Essa mulher é a rainha da Wells. E ainda não acabamos, né? Que nada. Tem mais. Como seu braço é simétrico, a gente mede um só, tá? Ai, trava. Força. 54, 2 centímetros de pump, meu velho. 54 de braço. Acertou, hein, cavalo? Vem, faz assim, ó. Como tá bonito? Cheião. Vamos dizer assim. Ele cheio de lado. Cê é louco. Dessa forma. 53,5. Que não é contraído, né? Que é relaxado. É, 53 relaxado. Relaxado assim. Esse aqui é mais bonito. Mais cheio. Nossa. Vamos medir só pra ver frio. Fica o segredo. Vamos medir pra ver frio. Faz assim, ó. Mano. Quanto você chuta? Chuta 70. Eu chuto 70. Eu chuto 70, você chuta? É, porque o Jay Cutler tinha 7,5, não era? Não lembro, mas eu acho que o Jay Cutler tinha 7,5. 70, você disse. Aí tá menor, tem que ser um pouco mais pra baixo. É, o Mendigo tava colocando aí. Aqui, ó. Que é o pico? Vai. Aí, aí. Trava. Você é louco, velho. 76,5. Caralho! 76,5 de coxa. É muito bom. Falta só 10 centímetros pro Big Ram. É 86. Mano, mas o adutor dele é muito. Muito grande. 76, velho. Muito balão. Muito grande. Tá aí. Cara, sabe uma coisa que impressiona? A largura da cabeça do Carlão. Mano, pensa num cara de cabeça grande. A gente mediu aqui, deu 62,5 de cabeça. Eu lembro o arquivo X. Sabe aquele seriado? Tinha, dos ETs? Pode crer, é igual assim. Valeu, cavalinho, tamo junto. Maurício Ontim, meu coach. Meu Deus, 62,5 de coco. Ó, uma cabeça normal mede 47. Não é possível, velho. Que HD é esse?